Vocês conhecem o Gaja? Agora ele vai atrás da maior treta da sua vida. O seu passado. Gaja, acho que você viralizou. Você tá famoso, Gaja! A vida de celebridade é muito estressante. Mas essa história vilolada vai além da famosidade. Vem fazer parte dessa história de outro mundo. O mais importante sempre foi a jornada. Tromba Trem, o filme. No cinema perto de você.